As ofertas eram pra não esquecer. Não é que esqueceram as ofertas? Corra para o Queires. Refrigerador Biblex, só 969 à vista. Colchão ortopédico para casal, apenas 259 à vista. Não adianta procurar por aí. Nem pense em esquecer de aproveitar. Fogão quatro bocas, mesa inox, só R$ 259 à vista. Ofertas do Queires é pra não esquecer. Mas é só terça e quarta.